Olá pessoal, tudo bom? Aqui é o Roger Espitosa da RF Assessoria e hoje a gente está aqui com o Thiago Botelho do canal Saúde e Superação, onde ele vai iniciar agora na modalidade triatlo, uma modalidade que envolve natação, ciclismo e corrida. Hoje a gente separou o dia para tentar fazer uma avaliação, tá, do ritmo de corrida, o que, que o Thiago já consegue fazer, o que, que ele não consegue fazer e tentar elaborar um plano bem individualizado para ele, a fim de que ele consiga dentro desse mês completar os objetivos referentes ao triatlo. Vamos acompanhar ele aqui nesse teste de 12 minutos correndo. Valeu, Thiago. Valeu. Seja bem-vindo ao triatlo. Velho, velho. Cheguei cedo aí, ó. Ó, 7:30, cheguei. Tá atrasado. Não botei nem minhas calças hoje aí, ó. Tô sem calça aqui, ó. 7:30 já é madrugada. 5:30 da manhã a gente já tá aqui, já no batente. Essa tudo, é, então... Meu sol nasceu ainda, vai vacilando, velho. Cheguei cedaço, doido. Pô, vou dormir, tem rede aí? Hoje a gente vai trabalhar com séries de 1 km. Então, eu quero aumentar o teu volume aos poucos. E também não é só por uma questão muscular, nem cardiorrespiratório, mas articular também. Sim. Às vezes tuas articulações elas não estão prontas para receber uma carga ainda muito correndo, grande. Não. Aí pode dar uma lesão aí. Então assim, vamos começar assim. Hoje a meta é cumprir 3 de 1 km. Certo? A cada 1 km tu vai parar 3 minutos aqui, vai beber uma água, a gente dá uma alongadazinha e tal. E aí faz de novo, todos em ritmo de trote. Um ritmozinho bem leve, certo, tranquilo, tá bom? Sem forçar. A meta aqui é te fazer conseguir correr metragens maiores aí, beleza? É. Vamos lá. Mal carrasco. Mal sabe o que espera ele. Eu consegui. Eu fiz os 100 km. Fantástico. Uma semana e meia aí já que a gente começou. E dentro da preparação, o Thiago não me escapa, ele vai fazer um triatlon daqui a 3 semanas, entendeu? Era a intenção ele conseguir já correr, né? A corrida é uma das modalidades que mais pesam no triatlon. Porque é a última modalidade, o cara nada, pedala e corre. E além do desgaste mecânico, é muito impacto. Mas o Thiago, apesar de um pouco cheinho ainda, conseguiu sair muito bem. Tá emagrecendo bastante. Tô emagrecendo. Eu vou tá ter. Emagrecendo. Eu tô emagrecendo, galera. Tô seguindo a dieta direitinho. Tô emagrecendo. Isso. Covardia isso aí. Tá emagrecendo, tá perdendo peso. Parabéns, conseguiu completar esse percurso aí. Mas ele sobreviveu. Tá vivo, escapou. Passou agora. Ai. Agora vamos correr atrás do triatlo, galera. Valeu.